No vídeo de hoje, eu vou te deixar com a cabeça na lua e os pés no jardim. Hoje, eu vou te ensinar como cuidar das suas plantas através da influência da lua. Eu sou Tati Oliveira e você está no canal Verde Vida. Além do sol, a lua também tem uma forte influência nas nossas plantas. E isso acontece por causa da energia que o sol manda para a lua e a lua exerce em cima da terra. Ela transmite essa energia para a terra e principalmente a força de gravidade. Você já deve ter ouvido seus pais, seus avós falarem da influência que a lua tem nos nascimentos, no corte de cabelo, né? Que em determinada lua você corta o cabelo, ele cresce mais rápido, outras o cabelo demora mais para crescer. No humor das pessoas, tanto que usam aquele ditado, aquela pessoa é de lua, né? Então a lua tem uma forte influência nas marés também. Por que não teria na jardinagem? E o que a lua pode fazer com as nossas plantas? Se esse assunto está te interessando e você ainda não é inscrito no nosso canal, eu vou te contar uma coisa. Esse é o primeiro e o único canal do YouTube aonde eu te ensino a cuidar das tuas plantas com um olhar diferente. Você vai aprender a cuidar de você mesma através das suas plantas. A seiva está por toda a planta, mas em determinadas fases da lua, ela se concentra mais numa parte do que em outra. E isso a gente já sabe através da observação que os nossos ancestrais faziam. Há 1000 anos atrás, a gente ouve falar da influência que a lua tem na agricultura e nas marés principalmente, nos partos também, né? Então, isso eles já sabiam através da observação da natureza. Hoje em dia, como a gente não tem tempo de observar nada, tudo tem que ter um estudo. E foi feito esse estudo e realmente, a lua ela tem uma forte influência nos cuidados com as suas plantas. Agora eu vou te contar como cuidar das suas plantas em cada fase da lua. Vamos lá, vamos começar com a lua minguante. A lua minguante, ela é uma lua aonde tudo o que está abaixo da terra, ele cresce, ele tem mais força, porque é aonde a seiva está mais concentrada. Preste atenção, é uma lua muito propícia para as podas, porque além da poda ficar mais fácil, isso para qualquer tipo de planta, além da poda ficar mais fácil, como não tem excesso de seiva circulando nos galhos, você não vai ter tanta umidade. Isso vai ajudar a não atrair tanto insetos, não vai ajudar a não atrair fungos, tá? É uma lua também que, como eu falei, que cresce, tudo que é abaixo da terra cresce melhor, então é uma lua propícia para você plantar tubérculos, se você tem horta, para germinação, para enraizamento. Fica de olho nisso. A lua nova. A lua nova, ela é uma lua onde a seiva ela tá subindo, tá? Então a gente saiu da minguante que tá na raiz e a gente foi para nova, aonde a seiva se encontra no tronco. Tá? Nessa lua, a gente costuma falar que é uma lua de descanso. Não se faz muito plantio, não se faz muito replantio. É um tempo mais de descanso para a planta. Porém, se você reparar, você vai ver que é uma lua onde os temperos, cebolinha, salsinha, cheiro verde, manjericão, eles vão estar mais viçosos, eles vão estar mais fortes, os galhos vão estar mais firmes. Isso porque a seiva vai estar neles todo, né? Porque o tempero, ele é mais sensível. Então vai estar circulando nele todo. E como não podia faltar, nesse vídeo vamos ter o pulo do gato. Se você está gostando, dá um like, compartilha, que agora eu vou te contar como cuidar delas, das suas plantas, na lua crescente e na cheia. Lua crescente. Na lua crescente, a seiva está começando a ir para os galhos e para as folhas. É um tempo.
para adubação, principalmente adubação foliar. Também é uma época muito boa para enxertias, para estaquias. É um tempo propício para você fazer muita coisa na jardinagem. Plantio, replantio, a seiva ela vai estar por toda a planta, ela vai estar começando a se encaminhar para as folhas, flores e frutos. Então aproveitem a lua crescente. E agora a lua cheia. A lua cheia é o ápice da seiva. É onde a seiva está por toda a planta, nos galhos, nas folhas, frutos, flores. Os frutos ficam mais saborosos porque os nutrientes se concentram mais. As flores ficam mais cheirosas. Aproveitem para colher os frutos nessa lua, na lua cheia, tá? As flores também, elas vão estar atraindo mais insetos polinizadores. Então, a lua cheia é uma lua também muito boa para isso. Agora, não esqueça que não deve se fazer poda na lua cheia, tá? Senão você vai atrair muitos bichinhos indesejáveis. E agora, o pulo do gato. Mas antes, se você gostou desse vídeo, vai dando o seu like, que agora eu vou te contar mais alguns segredinhos que você não pode ficar sem saber da lua. O pulo do gato de hoje, eu vou te explicar que não importa, no final das contas, não importa qual a estação do ano que você tá, qual a fase da lua que você tá, para fazer poda das suas plantas. Preste bem atenção. Se o tempo tiver frio ou se tiver calor, preste atenção se está úmido o ar. Se você sentir que tem muita umidade do ar, que você pegou assim, 2-3 dias de chuva, não, evita fazer a poda. Não faça poda, porque isso pode atrair bichinhos, fungos e pode ser assim, pode encruar a brotação da planta, porque o tempo vai estar muito úmido, vai estar frio e também pode ser assim um forte indício de que a tua planta pode acabar apodrecendo por conta da umidade. Então não faça isso. Outro pulo do gato importante. Preste bem atenção para não ficar confuso. A diferença da fase da lua minguante para a lua cheia. Na lua minguante, a gente pode fazer as podas. É uma lua propícia para as podas, porque a concentração da seiva vai estar na raiz. Então, além de facilitar a poda, a seiva não estando presente nos galhos, ela não vai atrair insetos indesejáveis. Já na lua cheia, é o contrário. A lua cheia não é uma lua propícia para as podas, porque a seiva vai estar circulando por toda a planta, principalmente nos galhos. Então, eu quero deixar bem claro, se você podar nessa lua, na fase da lua cheia, a seiva vai estar muito presente nos galhos. Você vai cortar e o galho vai ficar muito úmido ali com a seiva. E é isso que pode atrair fungos e insetos indesejáveis, pulgões, cochonilhas. Então a gente tem que prestar muito atenção nisso. É isso. E que vocês não fiquem só escutando os vídeos. O que eu quero, o que eu desejo é que vocês coloquem a mão na terra, que vocês assistam os vídeos e coloquem em prática aquilo que eu explico para vocês. E façam experiências, é super gostoso, com cautela, né? Então você pega uma plantinha, se você tem duas iguais, você pega uma, faz uma experiência, pra, de repente acontece alguma coisa, você não perde ela, tá? Então agora, no vídeo de hoje, faz isso. Pega uma muda que você tem, que tá precisando de poda, corre lá na folhinha, no calendário, ou procura ali no Google qual a fase da lua que a gente tá e tenta cuidar dela seguindo o calendário lunar. Repara, observa se você vê alguma diferença. Isso é muito legal, é muito interessante você começar a ter essa atividade e essa interação comigo. É isso que eu quero, poder passar para vocês um pouco do conhecimento que eu tenho, mas também estar recebendo de vocês o que está acontecendo. Vocês
vocês estão experimentando, os vídeos estão sendo úteis para vocês, é isso que eu quero. Poder fazer com que a gente tenha uma interação muito melhor. Eu, você e a natureza e as nossas plantinhas. Um beijo e até o próximo vídeo.